A Gaville é uma concessionária Honda enorme, linda, que tem aqui em Alphaville. E eles estão fazendo um convite para você que não conhece muito bem o carro da Honda, já viu aí na rua e tudo, e quer ter um carro Honda, tá querendo trocar o seu ou comprar pela primeira vez? Vem até aqui, faz o test drive. Se não puder vir, o que acontece, Antônio? Nós vamos até você com uma equipe treinada, especializada. Leva o carro? Imediatamente. Você vai ter um atendimento personalizado. Isso então, que é importante. Então, olha, vamos começar mostrando, então, por que que desperta tanta curiosidade, né, esse carro da Honda? Principalmente esse carro aqui, gente, que é um Sport Utility e é um super carro, né, um CR-V. Eu fiquei sabendo que esse carro é um dos mais vendidos na categoria no mundo todo, né? Isso, ele é um Sport Utility 4x4 Real Time. É a nova coqueluche da Honda. 4x4, tá? Dá uma olhada no painel. É um carro, exatamente, que você pode usar tanto na cidade como estrada. Ele tem um bom atendimento para você, sua família. É espaçoso, um bom espaço, né? O banco, olha o estofamento dele, que lindo também. Aqui o porta-malas. Eu acho muito interessante esse detalhe aqui do porta-malas também desse carro, ó. Porque é abertura, né, Antônio? Olha só, além de ter espaço pra você, você abre aqui. Você quer pegar alguma coisa no porta-malas, só levanta esse vidro. Não precisa abrir o porta-malas todo. E ele tem uma traseira linda também. Pode vir, viu? Aliás, deve vir fazer o test drive. Agora vai na frente, vai conhecendo. Tem muitos outros carros aí pra você. Honda, por exemplo, Civic, todas as versões dele, né? Com facilidade no pagamento, se tiver um carro também pode trazer. Tem troca com troco, Fátima? Exatamente. Pode trazer seu carro, a gente vai fazer a avaliação personalizada. Você pode sair com dinheiro no bolso, que é a troca com troco. E levar o carro novinho. Esse aqui é um Civic Honda? Isso, é um Civic Honda, o LX, tá? Ele vem completo. Tem a versão, ali é LX. A partir de R$29.900. É mesmo? Isso. Esse aqui é o R$29.900. Esse carro vem com airbag duplo, direção hidráulica, rádio toca-fitas, vidros, travas, retrovisores elétricos, importantíssimo. Um ótimo custo-benefício para você. Ótimo, tá? Gente. Então, olha, quem se interessou pode vir, tá? Agora, se você quiser comprar um seminovo também, fala com o Antônio, porque ele tem aqui um estoque grandão, olha, de seminovos, né, Antônio? Uma série de marcas aqui para atender o cliente. Você que está procurando seu carro usado, vem aqui, nós temos. Na Gaville, tá? Não se esqueça o nome, aqui na Alameda, é Alameda, né? Alameda Araguaia 120 Alphaville. E o telefone? O qual é? 7295-1335. Gaville, esperando você para comprar o seu Honda ou o seminovo.